Boa tarde, boa tarde. Hoje é dia 8 de setembro de 2017. Minhas pitaias estão brotando. Acho que agora vai esquentar de vez. E essas são minhas pitaias aí, para vocês que acompanham os meus vídeos. Pena que na máquina não dá para você sentir o cheirinho de mel que tá exalando dessa caixa. Opa! Quase que eu tenho que abortar a filmagem aqui. Mas é isso então, pessoal. Pitaias Pebe agradece a vocês aí que acompanham meus vídeos e a todos os clientes.